Where am I at? Control that weapon. Don't let that weapon. Hello, Chuck. Isso. Dá espaços. Go on your knees. Go front. Front. On your knees. Stand up. No. One peep. Stand up. Yeah. Come. Turn around. Go front. Yeah, stop. On it, yes. Stand up. Turn around on your knees. Give it the pep. Relax. Yeah. Yeah. Comandante, esse é o documento aqui. Comandante? Yeah. Vai. Passa desse lado. Reviste-lhe. You, come here. Turn around. On your knees. Put your hands on your head. On your knees. Encontrará documentos ilegais. Documentos ilegais foram dados. Capitão está aqui. Aqui o nosso está tudo revistado. É, são piratas. Capitão, você mentiu para nós dizendo que não tinha armas. Assim, todos estão alismados, os outros já estão alismados, assim como você também já está. So we're gonna handcuff this evidence. We'll bring the ship back and take part in what's the evidence. They told them they were fishermen and that they had no weapons on board. Sure.
rápido, chefe. Vai, vai, vai.